Salve, salve, massa coral, Santa Cruz o mais querido na área, mais uma sobre sobre Santa Cruz, nesse vídeo aqui eu analisando do novo meio de Santa Cruz, João Pedro, né, que foi anunciado aí pelo Santa Cruz dia 30 de novembro, que foi no mesmo dia que anunciaram os outros dois jogadores, né, o Willi e também o Caio Melo, que a gente vai trazer também analisando os dois, aí aguarda aí em breve que vai chegar também está do né? é bem-vindo João Pedro, a 25 anos que esteve esse ano na Aparecidense, no Paysandu, vem por empréstimo do Vila Nova, até, até teve destaque no clube Goiano, foi cedido por empréstimo para Fluminense 2022. É mais um reforço para a temporada 2024. Né? Vamos mostrar aqui por onde passou alguns vídeos, claro, né? Aquele na base do Fluminense, né? Aquele no Vila Nova e aquele na base do Fluminense, mostrar características, essas coisas que a gente sempre mostra aqui. Para você, mas antes de começar, a gente pede que vocês nos ajudem a chegar aos 18 mil inscritos. Estamos com quase 17.800. Então, quem não for inscrito no canal, se inscreve no canal, dá like no vídeo, ativa o sininho para ajudar a gente a continuar crescendo, trazendo conteúdo diário aqui sobre o Santa Cruz Futebol Clube. E é isso, vamos embora falar do João Pedro, né? O João Pedro ele teve sua base no Internacional, né? Começou no Internacional, depois foi pro Vila Nova é, Atlético Mineiro, e voltou para Vila Nova, foi para Jaraguá. Voltou para o Vila Nova, Monte Azul. Aí foi para o Fluminense. É, ano passado para a base do Fluminense. Depois foi para o Pai Sandu. Esse ano foi para o Pai Sandu e para Aparecidense. E agora chega para Santa Cruz. Né? A, o auge dele mesmo foi no Vila Nova. Em 2021, né, onde fez 33 partidas. Marcou 3 gols e deu uma assistência. Aí Já faz dois anos isso aí. né? Depois foi para Monte Azul no Fluminense ele jogou na base, como a gente vê aqui, ele foi pro Fluminense, né, um time grande, mas ele jogou o Brasileiro das Aspirantes. Ele não jogou no principal do Fluminense, né? Foi o profissional da Aspirantes, né? Campeonato de, de Aspirantes, que é os, os caras que estão tentando uma vaga no profissional, aí tem o Campeonato Brasileiro das Aspirantes. E ele foi jogador do Fluminense dessa categoria. Ele não foi, ele foi do sub-23 do do Fluminense, ainda né? foi do profissional. A gente vê aqui, ele pegou o Botafogo no Brasileirão lá no grupo C. Fez um gol de uma assistência, depois fez um gol no Fluminense. É, no Fluminense, não, no Fortaleza. Mas ele era, ele era, ele era titulado sobre o 23 de Botafogo, do, do Botafogo do Fluminense. Ele era titulado, porque eu vi aqui, ele fez um gol no Botafogo, confundi. Ele era titulado Fluminense, né? Sempre saindo aqui no meio do segundo tempo ou no fim do segundo tempo. Mas não era do profissional Fluminense. Esses vídeos aqui que tem dele são meio antigos, né? Um faz dois anos, que é esse aqui no Vila Nova, que ele se destacou mesmo, né? Que ele saiu do Vila Nova para o Fluminense, né? Quer dizer, ele foi passando no Monte Azul ainda, mas depois foi para Fluminense. Emprestado pelo Vila Nova. Esse ano no Paysandu jogou o Campeonato Estadual, se eu não me engano. É, jogou a Copa Verde do Paraense e também a Série C, mas jogou pouco na Série C. E sempre entrando no decorrer dos jogos, né? Ele começou a titular aqui no Paraense, né? No Campeonato Paraense. Depois perdeu o espaço, começou a entrar no decorrer dos jogos. E no fim da série C, ele nem tava jogando mais. Chega para Santa Cruz e agora vamos ver alguns lances dele aqui, né? Primeiro no, no, no Vila Nova, para ver posicionamento. Lembrando que esse vídeo aqui só coloca melhores momentos, não colocam piores. É só pra gente ver característica, posicionamento, como se comporta em campo, a gente tem uma ideia mais ou menos. Então vamos embora ver aqui, né? É uma bola que ele recebe, faz o gol, né? Isso aí é no estadual, né? No estadual, lá pelo Vila Nova. Faz um gol, né? Se aproxima, faz um gol. Agora rebateu uma falta aí, bateu. Golaço, hum? O de ontem também, né? O analisando de Tiaguinho, também fez um gol de falta aí. Recebe a bola na entrada da área, bate, faz o gol. Foi ele mais se destacou, né? Foi no, no, no Vila Nova aí. Aparenta ser um 6 6 mesmo assim, né? O 10. Ah, o que aparenta ser aí o João Pedro. Cara novo ainda. Recebe, vai receber na entrada da área. Puxou, bateu. Golaço. É mais um daqueles perfil né? De jogador que tá tentando retomar a carreira, né, No Santa Cruz. Recebe na entrada da área de novo, bateu mais um gol. Recebe lá na ponta. Domina já, já mata puxando. Mais um gol. Ele é, ele é canhoto, né? Um meia canhoto, batendo o pênalti aí, um meia 10, canhoto, que joga ali na, na função de meio campo mesmo ali, né? A função de mais um pênalti aí batendo, mais um gol. Eu espero que dê certo, né, velho? Ele aparenta ser aquele meia, ó, de, de criação mesmo, né? Que chega, faz gol também, recebe a bola... Cruza na cabeça do companheiro para fazer o gol. Recebe mais uma bola. Toca atrás, chega batendo. Gol. Ele organiza o jogo, né? A faixa do campo que ele joga é essa. Tem um bom passo também, né? Recebe. E já distribui. É Esse meia, pessoal, o meia, o 10 mesmo, que chega dentro da área, faz gol, chuta em gol e que também organiza o jogo, né? Que distribui o jogo, que distribui jogadas. Recebendo é aí, vai dar mais um passo em profundidade. Que bola, Duca! De três dedos, que bola! Aí ah, é ele pelo Inter já, né? mas isso aí é na base eu acho pô. ou não no profissional do Inter será deve ser no profissional estadual né é, foi isso contra o São José foi no estadual ele é aí aí no Vila Nova né ele é aquele meia que botaram muita esperança nele né mas meio que não vingou digamos assim que o cara foi pro Fluminense com expectativa alta de ter feito uma boa passagem pelo Vila Nova e meio que não vingou. Aí começou a, a ir para times como o Pai Sandu, depois aparecidense. É aí começa a cair, né? Chega para o Santa Cruz, um time sem divisão. É o perfil mesmo de quem está querendo retomar a carreira, retomar o bom futebol aqui, né? Vários jogadores a gente já viu chegar aqui assim. Mas. Ele é para ter qualidade, né? Ele dá para ter qualidade. Mas a gente tem que ver como ele tá hoje, né, pessoal? Que esse vídeo é dois anos atrás, né? No auge dele. Na da carreira, né? Então a gente não pode se basear por esse vídeo Só a gente ver mais ou menos né, a característica, né? Como eu já falei Um cara que distribui jogadas Que é o 10 do time, né? Aí no Vila Nova era o 10 Na base do Fluminense também era o 10 Como a gente vai ver aqui agora Bora ver outro vídeo aqui Mais uma vez distribuindo jogadas né? Distribui jogadas, é, arma o jogo Bate em gol agora esse vídeo aqui é da base do Fluminense no sub-23 do Fluminense já vindo do Vila Nova, né? Esse vídeo aqui do Vila Nova é mais antigo do que esse, esse aqui do Fluminense é mais recente, é de um ano atrás, né? Aí então é ver aqui também algumas jogadas dele. João Pedro, o 10 do Fluminense também é na base, ó. Agora veio também como ele jogou no Fluminense, né? Não tem vídeo dele no Paysandu, aí ele recebe a bola. Puxa, dribla, vai bater. Golaço. Não tem vídeo dele, no, pelo menos eu não achei vídeo dele no, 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 no Paysandu, na aparecidense, né? O mais recente é esse aí, dele na base do Fluminense. Faz um gol aí. Batendo falta agora. Isso aí na, na campanha da Aspirantes, né? Pode ver contra o Fortaleza aí. De não é a Série A, viu, pessoal? Vocês não se confundirem aí que você tá fazendo a Série A, não. Isso aí é a campanha da Aspirantes. Que os times botam a base para jogar, né? O time de transição, digamos assim. O sub-23, os caras que estão almejando. É. subir pro time profissional. Agora ele deu um passe do caramba aí, viu? Vou até voltar aqui. Que, que passe. Olha o TG dele. Que passe, meu amigo. Ele deu um desse também lá no, no outro vídeo, né? Ele gosta desse tipo de passe. Eu espero que ele retome o um bom futebol aqui, pessoal. Para que a gente possa. Melhorar nosso meio campo, né? Espero que ele seja o novo João Paulo, velho. ó a bola do homem. Tem essa característica, né? Dá esse passo de três dedos. Procurando o companheiro para fazer o gol. Não sei porque ele não está tendo Fluminense, velho. Deve ter tido alguma coisa, né? Como o Matheus o Matias que a gente tá acompanhando. Teve problema de extra-campo, né? Não teve cabeça, não teve mental para suportar a pressão de jogar no time grande, como foi o Corinthians. Não sei se foi o mesmo o mesmo que aconteceu aqui com, com o João Pedro, né? Porque a gente vê ele jogando bem aí na base do Fluminense. Não sei porque ele não, não subiu, não sei. Roubando uma bola aí, né? Já passa. Será que vai receber? O cara chutou em Google golaço. Aí ele carregando lá pela ponta. Vai distribuir o jogo. Deixa a opinião de vocês aí, pessoal, o que vocês estão achando. Isso é contra o cara. Acho que sim, né? No Aspirantes. É, é, nos aflitos esse jogo aqui que passou. Cadê? É nos aflitos mesmo. Ele dá o passe pro gol, né? Deixa a sua opinião aí embaixo o que vocês estão achando. Se esse cara vai vingar. Se vocês acham ele um bom meia. Se estão gostando das jogadas. Ou se... Enfim, é o novo Ceará, né? Eu vi gente falando isso. É o novo no Ceará. Que tipo, pelo vídeo ele também era bonzinho. Mas quando a gente viu jogando. Me ajuda. E não voltava para marcar. Não fazia recomposição. Não, não não chutava em gol. Não fazia gol. Não marca, Fazia nada, né? Antes espera que seja diferente. mas um passe aí. Na maioria das vezes ele faz gol. Ele batendo em gol aí. Ele faz gol. Mas na maioria das vezes ele está distribuindo jogadas, né? A 10... Mais uma vez batendo em gol aí. É isso, rapaziada. Minha opinião sobre o João Pedro. O meia, assim, clássico, né? O 10, que arma jogadas, que distribui o jogo, que faz gol também, que bate em gol. Mas que vem, claro, numa queda na carreira, como a gente vê aqui. Ele saiu do Fluminense, foi para o Sandu, Aparecidense Santa Cruz. Então, a queda... Brrr, né? Alguma coisa ocorreu aí para ele não ter dado certo no Fluminense. Alguma coisa aconteceu para ele não ter ficado no Fluminense depois de ter feito uma boa temporada três boas temporadas no Vila Nova. Não ficou na base do Fluminense. Aí veio o Pai Sandu aparecendo em de Santa Cruz. Alguma coisa aconteceu nesse meio. Uma, não sei se é uma caída drástica de rendimento, não sei se é extra-campo, não sabemos. Mas a gente espera que ele retome o bom futebol aí. Dê sua opinião sobre o João Pedro e vai vir mais analisando aí. Quem for contratado oficialmente vai vir analisando, vai vir agora do Caio Melo e também do Willy. Então quem gostou do vídeo já sabe, dá o like, se inscreve é no canal ativa o sininho. Tamo junto, obrigado a nós. Valeu!